encantadora. Estamos começando mais um Estado do Samba. Trazendo, né, como eu disse, de forma encantadora, grande João, eu, grande maestro, né, trazendo as sete cordas no samba, as sete cordas na música popular brasileira. Sempre vale a pena, com certeza, muita qualidade. O Estado do Samba traz essa semana nosso querido João Eudes. Nossa Senhora, oh, coisa boa sempre. Tudo bem, João? Como é que vai? Ótimo. Antes de mais nada, sempre falando, falei, boa, né? Tudo bem? Tudo bem. Tá, beleza. Trazendo aí esse grande instrumental, realmente, bom, sete cordas. Sete cordas é um instrumento maravilhoso, né? Ele traz muito mais que somente o violão, não é isso, João? Sete cordas é um instrumento, na verdade, ele é um instrumento europeu, né? É um instrumento vindo do acidente da Rússia, né? E se instalou no Brasil no começo aqui do século XIX. Do século XIX, é. Quer dizer, mas quando ele se instalou no Brasil, ele trouxe a coisa clássica, né? Porque é completa, né? Traz outros instrumentos dentro disso, com essa sétima corda? A sétima corda ela é uma relação muito, muito próxima com o samba, com o choro, né? Então ele sempre é acompanhado de outros instrumentos, né? Do cavaquinho, do bandolim, do flauta. Mas só que, é como você disse, né? Vem lá da Rússia, mas então não veio nessa intenção, né? Não veio nessa intenção. Ele até é tocado mais com um violão clássico, né? E com as músicas regionais que lá na Rússia tem. Né? Que na Rússia tem, mas acontece que aqui se encaixou muito bem no samba no Brasil, né? Hoje o Brasil aqui, o violão sete cordas já é um violão popular, né? Que a gente pode dizer. Já virou. Consumir, né, do samba. Já virou mesmo. Um instrumento brasileiro, praticamente brasileiro. E a sua estrada, você já nasceu tocando violão, foi isso? Não, mas assim, na verdade, eu comecei a tocar já, como a gente tem as frases que são uma metáfora, né? Uhum. Na verdade, comecei já tarde. Comecei já com 20 anos. Ah, com 20 anos. Mas antes, a sua influência musical, você já tocava outras coisas? Não, eu na verdade só ouvia muito, mas eu não tocava nenhum instrumento. Toquei não, brinquei na escola, na época de... Na minha época era primário, né? Uhum. Hoje, tem que falar de outra... Hoje é primeiro grau, fundamental, tal. Na minha época era primário, então... Desde o primário você trocava? Desde o primário a gente brincava no tecladinho, né? Ficava lá, as pessoas falassem, ei, João, essa música aqui e tal, não sei o que. Aí a gente ia, quando eu me espantei, já tava tocando um monte de música no teclado. Mas quer dizer, então você... Mas não tinha, mesmo assim, mesmo você descobrindo, pô, sem tocar. Mas aí você não tinha isso como sentido de trabalho, de sequência de vida. Não, pequeno nem tanto, né? Mas depois que eu fui, assim, já com uns 11, 12 anos, já queria muito. Já queria muito? Já queria muito. Mas meus pais não, a minha família não tem músico, assim, né? Tem um primo do meu pai que toca, mas só aí, assim, na minha família, meus irmãos, né? Nenhum toca. Eu que fui o cara que começou essa história da minha família. Na família é você. Família sou eu, é. Mas lá em casa era um... Pegava vários gêneros musicais e botava dentro do liquidificador, porque uma hora eu escutava carimbó, o meu pai, depois era AGP, depois era o Luiz Gonzaga, depois eu já estava com meu irmão rock, um Iron Maiden, um Black Sabbath, tá, Judas. Coloca também um sete cordas no rock, também vai. Como é que não vai? Como é que não vai? Na hora. Aí um Black Sabbath, isso era... Então quer dizer, na verdade, não é que não tem nenhum músico profissional, mas tem a música como referência. Tínhamos referência. Ah, meu irmão gostava de reggae, outro irmão, né? Minha irmã já de música internacional, então assim, era uma farofa, né? Uma salada, na verdade, musical, né? Que eu acabei absorvendo. E engraçado que, além desses gêneros musicais, eu gostava muito, desde pequeno, de escutar João Bosco, Chico Buarque, e ninguém nunca escutava. Então, assim, o rádio foi muito meu influenciador. O rádio? O rádio, com certeza. Principalmente a Rádio Universidade, na época, eu escutava muito, porque tinha programa do ouvinte. Aí eu já ficava esperando aquela sequência, hoje vai sair uma sequência, tipo, vale, ficar esperando aí com a fitinha já para gravar. Uhum. Isso aí eu tinha uns 8 anos. Ah, já queria, já se interessava. Já se interessava para essa música já mais diferente, que ninguém escutava lá em casa. Né? Bom, aí aos 20, como você disse, começou a descobrir essa coisa de trabalhar com a música, né? De se interessar. Sim. Aí você resolveu estudar, como é que foi isso? Na verdade, no começo todo mundo
vai aquelas bichinhas de banca, né? Figur. Do figurzinho, né? Que todo mundo começa, acho que é assim, né? Hoje é o cifra, né? Hoje é o cifra. A não ser que você seja filho de um músico profissional e ele já vai te direcionar para uma escola de músico profissional. Mas lá em casa não tinha isso. Então eu já fui para a revistinha. Mas aí com a revistinha eu fui entendendo aí rapidinho, aí com um amigo, com o outro, tal, aquele negócio todo, a gente vai aprendendo um pouquinho aqui, um pouquinho ali, quando eu me espantei, já estava com um bom repertório aí. Em um ano aí já estava com um bom repertório, já estava tocando várias músicas. Aí o que te levou a estudar? Aí o que me levou a estudar foi que eu comecei a tocar mesmo, já no aniversário, já num barzinho, dando uma canja ali, aqui os amigos já gostavam, qualquer festinha que me chamava. Então eu comecei a ver a necessidade, rapaz, eu vou estudar de verdade, agora vou engrenar nessa vida musical. Porque eu tinha outra profissão, eu trabalhei muito tempo com informática também, né? Fora que eu também trabalhei no interior com outras profissões. Foi também uma salada de profissão que eu já fiz. Mas agora, é uma coisa engraçada. Normalmente quando a pessoa assim, pega, vai aprender um pouco, eu, comigo mesmo aconteceu, né? Não aprendi até hoje, mas você pega um violão, não, você quer automaticamente cantar também junto. Você canta, evidentemente, mas a sua base mesmo é a coisa do maestrar, né? É você fazer o instrumental. O instrumental de acompanhamento. Isso, né? Nunca te interessou essa coisa de você cantar junto, né? Você. Vou desenvolver meu trabalho, vou eu cantar no barzinho e tal. Eu na verdade esse ano eu até fiz um show, né, em São João, chamado Mistura Junina. Eu cantei algumas músicas, mas também fiz instrumentais. Né? Assim, foi uma experiência legal, porque eu cantei há muito tempo atrás, mas eu parei porque eu achei que o instrumental se encaixava mais. Eu achei que não cantava muito legal, então eu preferi manter essa coisa. Manter essa questão do instrumental. Que é o que você viaja mais, né? Que você viaja gosta. Mais. Eu sempre gostei muito de show, de. Que a gente percebe, inclusive, Maestro, que você viaja muito mesmo, você fica feliz em estar acompanhando as pessoas, né? Em estar achando, fazendo arranjos, né? Fazendo essa coisa. Foi muito bom, né? Aí, tanto prova que a gente, semana passada, a gente fizemos um show juntos, né? E foi, até te falei que para mim foi um dos shows mais maravilhosos desse ano que eu já fiz, um show com uma energia positiva. Eu gosto de trabalhar com pessoas assim, de ter essa energia assim, que é importante. Né? E fica mais fácil quando você também destina o estudo, que você vai aprender a escrever a música, né? Você eu escrevo, faço arranjo aqui. Hoje eu faço parte da direção do Bumba Boa e Grilo da Ilha, do Paulinho Sampaio. É isso que eu queria entrar agora também. E aí eu faço, já fiz alguns arranjos lá, produzi o CD deles também, nosso, né? Deles não nosso. E já fui, passei 10 anos no Pirilã, eu fui 5 anos diretor musical do Pirilã, fiz arranjo também, gravei CD, dirigi. E também CD. Que te traz um ensinamento muito grande. Fora isso, eu fiz todos os arranjos do Boi Lendas e Magias, fiz arranjo com o Boi Valente, eu toquei aqui no Boi de Burros também, já fiz. Deixa eu ver aqui mais. Fiz pro Brilho da Comunidade, eu fiz para. E ainda aí. Envolvido completamente na cultura popular. Com certeza, é isso que eu sou mais envolvido. E carnaval, você pesquisa bastante isso? Pesquiso bastante isso, hein? Porque você vai trabalhar nessa área, você tem que estar inteirado sobre tudo. Né? Agora só me explica uma coisa, tá? O São João, a gente sabe do seu trabalho, o Brilho da Ilha, principalmente, né, quando viaja. Um abraço, você não. Tchau, gente, eu vou ter que viajar e tal. Mas, por exemplo, a gente percebe, cansa muito aquela coisa da escola de samba, que me parece que você vem uma, você sai, só troca de roupa, volta, tem outra, vem. Você toca com quase todas as escolas de samba. É verdade, uma parte do nosso folclore, né, aqui também, e do nosso carnaval. Fiz as escolas de samba também, praticamente para todas, e para alguns blocos alternativos, né? Esses eu não fiz todos, mas os blocos tradicionais praticamente quase todos, acho que eu já fiz, e para a escola de samba também. Inclusive, quando eu ia para a passarela, a gente já fazia aquela velha combinação, né? Então, rapaz, a gente grava tudinho, chega na passarela, a gente vai lá e faz. E eu acho que eu sou o maior recordista de agremiações em um ano só aqui em Itaca. Eu toquei em um ano só em 21 blocos tradicionais. 21 blocos tradicionais, quer dizer, quase todos desfilando? Quase todos desfilando. Toquei em todas as escolas de samba. Isso no mesmo ano? Um ano só, em todas as escolas de samba e em 4 blocos alternativos. Exato, então esse recorde batido, só me diz uma coisa. Como é o coração? Porque você é muito sentimento, né? Você é muito sentimento, você viaja.
Pô, aí acabei de tocar aqui, tem algum preferido ou não? Todos os arranjos, cada um você tem que fazer, tem aquela preocupação de ter que fazer uma coisa diferente do outro. Mas tem aquela preferenciazinha, não? Eu acho que cada trabalho tem um sabor. Quer dizer, acabou de tocar aqui, voltou, já é outro. Já é outro, já está com o sentimento do outro. Já incorpora. Já incorpora, né? A outra agremiação, com certeza. Agora, na hora lá do resultado, não bate em alguma agremiação ou outra, não? Assim, tem um amigo meu que fala, até com essa cara que fala assim: pô, João, mas na hora do resultado é foda, né? Porque de alguma forma tu vai ser campeão. E tu acabou de falar quase todo mundo. Tá tudo certo, né? Mas eu acho que o importante é participar, né? Estar junto. Todos das agremiações são meus amigos, eu gosto de todos. E assim, aí eu torço por todo mundo mesmo. Agora você é o clássico, né? Você trabalha bastante o clássico, você trabalha bastante a nossa cultura, evidentemente, todos os ritmos, você é um pesquisador musical, toca com várias, diversas vertentes, mas o samba é uma coisa que te domina mais que tudo. Na verdade, quando eu comecei a tocar, eu não tocava samba, né? Mas depois que eu entrei nisso, parece que é um vírus, né, cara? É um negócio que aí tu entra, tu não claro, consegue mais. Mas eu sabia do mesmo jeito. Depois que tu entra, não quer mais sair. Né? Dessa vez, João, eu só quero agradecer a sua presença, mais uma vez, convidar todos para fazer parte do primeiro festival Mostra Teu Samba, é muito importante. Está aqui no comando aqui dessa grande figura que é o nosso querido maestro João Eudes. Realmente um grande trabalho, está aí efervescendo esse samba mais ainda na nossa ilha, no nosso estado. E aí é que vale a pena a gente, no estado do samba, trazer quanto mais, né, quanto mais melhor. Essa é a expressão mais correta que a gente pode falar. E João, muito obrigado pela sua participação aqui. Com a gente. Eu que agradeço, João Marcos. Assim, eu queria agradecer também a FC, né, que é o nosso patrocinador. Ótimo. A Lei de Incentivo, né? Uhum. Secretaria de Cultura. Governo do Estado. A produção aí, né? A produção da Nativa Produções, claro, né? Que está realizando um bom trabalho, um ótimo trabalho está sendo realizado. Então, só queria agradecer isso e te agradecer pela oportunidade de estar fazendo parte desse teu programa aqui maravilhoso. Tá legal. Esse é o estado do samba e aberto sempre ao bom samba, né? E a gente vai encerrar, evidentemente, com um instrumental. Um instrumental? Por favor, vamos pode lá. Ser, vamos arrebentar. João, muito obrigado antes de mais nada. Eu que agradeço, cara. Tá valeu, obrigadão mesmo. Estado do Samba, encerrando com chave de ouro aqui com meu querido João Eudes, nosso querido maestro. Estado do Samba na sua TV, o Estado. A gente sempre trazendo só coisa da melhor qualidade, tá bom? É samba de verdade. Estado do Samba.